É sempre muito legal transmitir a Champions Cup, mesmo na fase de grupos, Caio, sempre jogaço. Nenhum outro campeonato tem tanto craque em campo, Thiago. A gente sempre espera um bom futebol. Só dá para esperar um belo jogo da velha senhora, Juventus, contra Nottingham Forest. Isso é a Champions Cup, meus amigos. Que grande jogo logo na fase de grupos. Um duelo de gigantes. E que pode fazer toda a diferença para a classificação final do grupo. Confira aí a escalação da Juventus de Turim. O time, seguindo uma tendência aí dos últimos anos, vai usar o 4-5-1 ofensivo. Um esquema muito versátil, quando o material humano que você tem permite isso. Dá para atacar com 6 e defender com 9 tranquilamente. Eu gosto. Confira aí a escalação do time adversário. O treinador vem a campo com 4-3-3. Dois pontas abertos, Caio. Esquema ótimo para abrir o jogo e atacar pelos lados do campo. Mas os três homens de meio precisam marcar, senão não funciona. A vitória em casa no jogo passado vai ser uma boa motivação para eles. O time tem que aproveitar o bom momento. Aquela 2-0 animou. Mas hoje o jogo deve ser muito mais complicado. O time vai precisar se superar para não ser derrotado. Hoje quem apita é Xavier Aguilar Ramírez, Professor X para os íntimos. E vamos para o jogo, Caio. Bola em jogo, Thiagão. Vamos para os primeiros 45 minutos da partida. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Buscou os companheiros na área. Espalma o goleiro. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Dá uma raiva quando isso acontece. Deu o lateral, é difícil. Tá sem marcação e ele vai avançando. Arturo Vidal. E ele tem tudo para ser... Que bola enfiada pelo Vidal. Que isso, foi mal tentando afastar. Pastore. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Arturo Vidal. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Cruzamento para o meio da área. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Ih, de bala, deu errado. Interceptado. Vamos ficar de olho nesse ataque. Não pode perder para tirar o empate. Recebeu de volta. Passe bem interceptado.
Vai, que perigoso. Tá indo pra cima. Olha o perigo, Paulo Dybala. Ela bate no travessão. Mandou a bola pra trás. Pastore. Dybala. E ele se manda pro ataque com a bola. Dybala avança na direção do gol. Ele perdeu! Que chance incrível para tirar o placar do zero. E de tão perto assim, faltou tranquilidade para ele, Thiagão. Faltou frieza para definir a jogada. Jogo pela lateral. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Arturo Vidal. Ele pediu ajuda e recebeu. Ganhou a dividida. E ele acabou desviando a bola. Escanteio. Solta aí o replay para a gente rever aquela defesaça do Chesney. Participação fundamental do goleiro agora. Vai inspirar o time inteiro. Escanteio para dentro. Aí o goleiro nem precisou se esforçar para cortar o escanteio. A arrancada é boa e pode ser perigosa. 2 minutos de acréscimo é o que disse a arbitragem. Dybala. Só faltam 45 minutos para os dois times fecharem a participação deles na fase de grupos da Copa. Por enquanto, tudo igual, Caio Ribeiro. E qualquer erro no segundo tempo pode decidir que os dois times vão voltar fechadinhos. A jogada é boa e pode ser. Buscou os companheiros na área. Espalma o goleiro. Vamos ficar de olho nesse ataque. Não pode perder. Jogo reiniciado pela Juventus. Começa a etapa final. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Tentativa do gol. O time está tentando de tudo para tomar frente no placar. Alexandro. Matuidi.
Pastore. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Não entra aqui, defesa. E com esse escanteio, a equipe tem a chance de passar à frente no placar. Para marcar um gol de tão longe, precisa fazer melhor que isso aí, né? O goleirão estava esperto. Olha, não quero desmerecer a defesa do goleiro, Thiago, mas ele não pegou na bola do jeito que ele queria. A Juventus vai mexer no time. Escanteio para o meio da área. O escanteio não passa pela defesa. O desempenho dele até aqui poderia ter sido melhor, né? Tá bem na média. Eu, particularmente, esperava um pouco mais dele. Praticamente nenhuma chance de gol até agora. Tá sendo presa fácil para a defesa adversária. Vamos ficar de olho nesse ataque. Cruzou para a confusão no meio de soco. Tira o goleiro. O placar tá em branco, mas o jogo é bom, Thiago. Os goleiros estão trabalhando bastante. 15 minutos jogados, faltam 30. Dybala. E o juiz interrompe a jogada, tem gente caída, Kai. Tem sim, Thiago. Olha o cara lá, caído no chão. O jogador já foi retirado de campo, Caio. E a partida recomeça com bola ao chão. Pjanic. Paulo Dybala. Bernardeschi. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Opa, a bola bateu em alguém ali. Escanteio. E vai mexer o treinador da Juventus. A defesa foi bem para afastar. Pjanic tá sem marcação e ele vai avançando. Bateu! Defesa muito. Parou. Impedimento marcado e o lance é difícil. E vai ano, vem ano, e vocês continuam passando a bola para a placa de publicidade. É impressionante. A Juve tem bastante espaço pelo lado do campo. Matuidi. Não ficou ninguém na sobra. A defesa estava muito mal posicionada. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. E se você está curioso para saber qual é o próximo jogo da equipe visitante, a EA Sports traz para você. Está aí a próxima partida da Premier League. A arrancada é boa e pode ser perigosa. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. A defesa está completamente desarrumada. Bola dominada na ponta. Ótima leitura de jogo da defesa. E ele se manda para o ataque com a bola. Tá indo para cima. Chance para desempatar. Time raçudo, Thiagão. O time lutou até o final para tirar o empate do placar. Chegar o goleiro até chegou, mas o toque dele não foi suficiente.
A bola entrou do mesmo jeito. Já estava na hora. Saiu o primeiro gol do jogo. Dybala. 5 minutos para o fim do jogo. E um gol separa os dois times. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Benatia. Vem pressão por ali. A plaquinha subiu ali embaixo com 3 minutos de acréscimo. O jogo ainda não acabou, dá tempo desse último ataque para tentar o empate. Sérgio Ramos. O contragolpe está armado. Aula de visão de jogo. Boa bola. Bola mansinha. O goleiro. O juizão apita e passa a régua. Fim de jogo por aqui. Quem é que diz que no futebol defesa não ganha jogo? Ganha sim, Caio. E a vitória de hoje foi conquistada lá atrás mesmo, Thiagão. O time foi muito bem para anular o ataque adversário.